Olá pessoal, eu sou a Carmen, irmã da Regina. Vim aqui hoje dar um testemunho. Há 3 anos atrás, eu comecei a sentir muitas dores e inchaço no corpo. Procurei o médico para fazer uns exames e aí descobri que eu estou com um problema de artrite reumatoide, que é um problema muito sério. Então, estava sentindo muitas dores. Dores na articulação, nas juntas, muito inchaço. E nisso a minha irmã vem, me chega de Portugal e tô vendo ela com aquela alimentação saudável, fazendo exercício, esbanjando energia. Aí eu falei para ela: não, irmã, você vai passar essa receita para mim. Aí ela me passou a dieta cetogênica. Exercícios, tomar bastante água, de 2,5 litros a 3, e passei a fazer isso direitinho. E com 30 dias, aqui, aquele problema, aquele inchaço foi melhorando. Até uma bola que eu tinha debaixo dos meus pés, uma inflamação, que eu quase não aguentava andar, não aguentava nem calçar uma chinela havaianas, aquela bola simplesmente sumiu. Graças a Deus, aquele inchaço, aquelas dores foi passando e a doutora me passou um medicamento que eu tomava 8 remédios por semana. E com essa dieta, essa mudança de hábito alimentar, eu passei a tomar 4 remédios por semana. Melhorei demais. E retornando à doutora com os exames na mão, novos exames. Ela não acreditou, ela me deu os parabéns, ficou muito feliz e eu muito mais, porque eu estava sentindo uma melhora muito grande, uma diferença imensa. Então fiquei feliz também. E então, outra coisa que eu ia me esquecendo, eu tomei suplementação, que é a vitamina B12, o zinco, o magnésio. Vitamina D3, então isso aí me ajudou muito também, a suplementação. E graças a Deus, hoje eu estou muito bem. E então, pessoal, eu peço para vocês, vão lá no canal, clica, se inscreve, curte lá os pratos deliciosos que ela põe. E muito bom. Então, vamos fazer isso na vida. Compartilhe com os amigos, com parente. Sempre um vai estar precisando de uma ajuda e essa ajuda é essencial na nossa vida, viu? Porque só eu sou uma prova viva disso, que eu melhorei demais e vou continuar, eu acho que pro resto da minha vida. Então, é isso aí, pessoal. Eu vim aqui dar esse recado para vocês, tá? Então fiquem com Deus e até mais.